Então, maravilha. Então, quero ver o que você quer saber de Rossi. Quero saber da sua vida. É, danado. E agora? E agora? E agora apertou. Ai, rapaz, é um barato a vida, gente. A vida já é problema, né, rapaz? Dona Vicentina, então vou começar do seu nome completo. É, Vicentina Érica da Cruz. Nasceu em que cidade, Dona Vicentina? Eu nasci em Desterro do Melo, município de Barbacena. Já viu falar? Não, eu já vi Barbacena já, mas Desterro do Melo Desterro não. Desterro do Melo, se você buscar no site tem. Vê a igreja, é uma cidade pequenininha. Você puxa no site, você vê uma igrejinha assim, covadinha, meio numa serrinha assim. É bonito lá. Mas a gente fala assim, eu brinco assim, cidade, duas ruas. Pequenininha, muito pequenininha. Mas é bom. Eu vou sempre lá. A senhora sempre volta? Volto lá. Tem um mês que eu fui lá, semana que vem eu vou de novo. Dona Vicentina, a senhora pode falar a data ou não quer esconder a idade? Por que você quer saber? Não, se a senhora não quiser, não fala. Então não fala, então não vou perguntar. Isso aí, meus meninos, é que me pega no meu pé. Mas tá bom. O lugar que a senhora nasceu, era roça ou era cidade? Como era? Quando eu nasci na roça. Vivi lá até meus 20, acho que eu saí de lá com 20, 25 anos para 26. Uhum. Depois que eu casei, eu fiquei lá 3 anos só. Então só viveu na roça até os 25? Vivi até os 25. O que, que o pai e a mãe faziam na roça? Não sei, minha mãe, não sei, eu já te falei. Mãe morreu, tinha ano e meio. Tinha ano e meio. Ano e meio. Aí pai casou logamente, casou, né? Uhum. Tinha acho que 8 meses de viúvo, casou. Meu pai era agricultor. Agricultor? Agricultor, pai era agricultor. Mas ele tinha a terra dele ou era trabalhar para os outros? Nós temos a nossa terra, mas também trabalhava na terra dos outros, meieiro. Meieiro? Meieiro, sim. Uhum. Meieiro, a casa que vocês moravam era como? A senhora lembra? Aquela, a senhora era pequena? A casa que eu morei, que eu me lembrei por casa, é a mesma que eu casei e ela ficou lá até uns 6 anos que a minha madrasta desmanchou ela. É tijolinho, bem feitinho, teia, bonitinho. Tinha assim um alicerce grande, assim, até na cada sala. Tinha 3 degraus assim, lindo. Lembra o lugar? Terreirinho bonito. Quantos quartos tinha, mais ou menos, a senhora lembra? Tinha 6. 6 cômodos? 6 cômodos. 6 cômodos. E usava só para quarto ou usava para depósito, usava para outras coisas? Como que era? Não, depósito não, porque tinha cozinha. Lá o povo aqui fala depósito, lá não era depósito, era dispensa. Dispensa? Dispensa. Onde ele guardava mantimento, lata de mantimento, lata de carne, gordura, que hoje tem geladeira, que tem uma mantinha, né? Aí fazia aquelas carnes, fritava e colocava na lata. Tampar, lá todos são panela de pedra, né? Conhece panela de pedra? Eu conheço. Nossa, é coisa de Minas, né? Coisa de Minas. Rapaz, panela de pedra era aquela cidadã, panela de pedra, né? O quê? Assim... Nossa, era enorme. Quase uns 80 centímetros. Rapaz, portanto, uma delas ainda existe na casa da minha prima até hoje. Ela é aquela enorme assim, mas enorme mesmo. Uhum. Matava um porco quando fazia com esse pernil. E fritava, eu colocava tudo ali, cobria de gordura, que ele ficava, não estragava não. Não estragava, né? Não, ia pegando de vez em quando. Ia pegando. Quando queria, ia lá, tirava. Mas aí, quando pegava um pedaço, tinha que cobrir de gordura de novo, não tinha? Não, porque no momento que você tirava, eles tiravam aquele pedaço e aquele oco da carne ficava. Quando esquentava aquela carne, aquela gordura voltava ali de novo. Entendi. Naquela gordura voltar quente... Já igualava ali, igualava. Né? Igualava. Uhum. Rapaz... Hoje eu vejo geladeira, sei lá quantas coisas, foi criada assim. Muito bom. Quando, a senhora lembra quando que a senhora começou a ajudar o pai ou as suas irmãs, não? Pelo amor de Deus, que pergunta difícil. Eu não tinha nem, acho que eu devia ter uns 5 anos, eu já cuidava do meu irmão, filho da madrasta. Cuidava dele. Ali ia lavar roupa, lá embaixo, numa aguinha lá. E eu ficava com ele. Não sei se ele, lá em Mendes primeiro não tinha berço, era balaio. Balaio? Balaio. Muitos mineiros foram criados assim. O pai fazia aqueles balaios, apanhava aquelas alças no balaio, quando era para embalar para dormir, né? Pendurava lá na teia, lá, embalava. Agora, quando eu brincava com ele, era assim, na sala, jogava lá uma esteira, esteira de, como é que chama? Tabu. Outra hora de tal de bananeira, né? Ah, de tal de bananeira fazia também. Também fazia. Então, foram criados assim.
E você brincava do que, você lembra? Credo, tinha brincadeira, por acaso? Ah. Pergunta se naquele tempo criança brincava. Será que não brincava? Claro que não. Tinha brinquedo, meu filho. Peteca, nunca brincou de peteca? Não. Nunca? Não. De roda? Não, não existia isso. De esconde, pega-pega? Pega-pega, acho que era muito pouco. Eu vou achar uma, peraí. Não, pega-pega assim, eu e minhas primas lá, algum dia, raros dias. Nós gostávamos de brincar, esconder, isso aí era brincadeira nossa. Raramente, tá? Isso não era sempre, não. Escorregar na barranca, na folha do coqueiro. Ai, Deus, tu vai mexer nisso? Então, brincava ou não brincava? Tu sabe por que eu não brincava? Agora tu sabe por quê? Por quê? Gostava de brincar, se eu pudesse. O único dia que eu fui brincar, a madrasta me deu um pau. A gente escorregou, morra abaixo assim, sujamos tudo de terra. Então ficou traumatizada? Traumatizada? Não, não. Chegava, só o cachorrinho. Não, se liguei, se não, rapaz. A madrasta teve quantos filhos depois? Dela, 7. Dela, 7. 7 dela. Então a senhora presenciou seus irmãos crescendo, tudo, né? Tudo. Como tudo. Era na hora que ia nascer? Rapaz, se eu te digaria como é que eu nasci, ela ganhou 5 em casa. 2 caçulas foi na cidade. Então o primeiro filho dela, esse que hoje é falecido. Esse menino quando nasceu ela enjeitou, ela não queria ele. Não. Agora tu vai dar risada que aconteceu. Eu era com a pivetinha e ela mandava meu pai dar ele pro tio nosso, né? E eu andava atrás de meu pai. Não, pai. Eu tinha 2 galinhas, que eu ganhava muitas galinhas das minhas mães. Pai, não, troca com a Margarida lá. Me dê essas galinhas e o João eu fico com ele. Portanto, até onde ele morreu, quando eu chegava lá, eu falava, ai, a tua mãe chegou. Tua mãe chegou. Coitado desse meu irmão, mas ele gostava muito de mim, rapaz. Nosso Deus, gostava muito, muito de mim. Dona Vicentina, banheiro, como era lá? É aquilo que eu te falei, no início de muito criança, eu lembro que ninguém tinha banheiro no mato. Depois o pai fez assim um cercadinho. De madeira? De madeira, não, e fez assim mesmo, assim. De tijolo? Tijolo mesmo, cobertinho, né, cercadinho. Mas não tinha vaso lá, ele fez um buraco no chão. Tinha que agachar. Ele fez, improvisou lá com o quê, gente? Com tábua, um buraco, não era isso? Improvisou com uma coisa assim, não me lembro muito bem. É um negócio de tábua mesmo. Foi isso mesmo. Foi isso mesmo. Então era isso. Uhum. Aí banho, nós tomava banho na... Esquentava água, lavava na gamela, nós nem bacia a gamela, né? E sabão? Sabão feito em casa. Feito em casa, nós fazia. Mas era de cinza ou era de soda? Era de cinza. De cinza? Era de cinza, era. Você não lembra como que fazia o sabão? Não? Lembro. Tranquilo. Eles pegavam um balai e forravam com as... Às vezes foi de bananeira ou se não de samambaia. Samambaia? É, e colocava a cinza lá dentro e nós ia pôr na água. Pôr na água. Aí ia pingando água clara. Quando ela começava a pingar aquela água escura, aí parava para fazer o sabão. Era assim. E ele botava a cozinhar. Uhum. Então era o que desse, era... Às vezes quando morria aquelas vacas no pasto, eles tiravam aquele sebo, fazia. Então fazia de mamona, fazia de sapucaia, uma fruta chamada sapucaia. Fazia, mas por que botava sapucaia no sabão? Fazia da sapucaia, fazia. Você lembra? Com a gordura da sapucaia? Você conhece sapucaia? Eu conheço. Que sim. Tem aquele negócio que sim, aquele negócio raspiento, né? Que sai aquele negócio dentro. Sim, aquilo. Fazia com aquilo. Olha só. Nós quebrava aqueles caroços, tirava aquela polpa branca e socava no pilão e cozinhava. Em vez da gordura. Era feito com aquilo ali. Abacate nunca, com abacate nunca não, fez? Não, abacate não. Com mamona fazia? Fazia com mamona. Pegava o óleo da mamona para fazer sabão. Não, não era só o óleo não, rapaz. Nós socava a mamona, bem socava, torrava a mamona, socava, bem socadinho, botava cozinhando e fazia o sabão. Uhum. E era bom, rapaz. Mas e aquela... Aquela casquinha? Casquinha, é. Quebrava tudo, socava, né? Ficava dentro do sabão. Ficava dentro do sabão. Acho que ficava bom, porque ficava meio áspero. Raspidinho, ia ficar com aquele negócio raspiento lá. Olha que interessante. Então era aquilo ali que nós fazíamos. Uhum. Nós fomos criados assim. Certo. E a senhora lembra o que comia, assim, por exemplo, no café da manhã? O que era o café da manhã seu? Rapaz, que foi café da manhã? não tinha negócio de coisa pra comer, não? Sabe o que nós comia? Uhum. Porque a gente colhia muito inhame.
cozinhava inhame para os porcos, com as panelas. Mas era aqueles inhame comprido que saía para fora da terra, não? Aqueles eram inhame rosa. Aquele é um inhame rosa, né? Rosa. Aqueles também eram gostosos, mas tinha que ter bem maduro, né? Tinha que estar bem agora, velado. Agora, o chinês, o roxinho, esse era bom. Aham. Uhum. É esse que faz sopa hoje aí. Esse era bom, mas cozinhava. E conforme era tina, isso aí tinha abundância. E cascava eles, lavava eles, cascava, eu botava no prato, chegava lá, pegava o café e comia, era isso. Mas comia inhame com o quê? Com carne de porco? O inhame tomando café e comendo. Não tinha carne nada não. Não tinha carne? Não, não tinha carne nada. Era carne. Inhame com café é o inhame e com leite? Café. Leite às vezes. Às vezes. Isso era às vezes. Mas às vezes não tirava leite lá não? Ah, o pai, naquele tempo que a mãe morreu, acho que tudo ficou meio fora do controle e descuidou das vacas. Tá, aí ficou só por conta das plantas. É, aí ficou por conta das plantas. Ah, me lembro que nesse tempo tudo que eu tirei, o pai teve mais 5 vacas que deu leite mesmo. Uhum. Mas Maia foi para as plantas. Sei. Aí depois passou a ter animal, cavalo, essas coisas, né? Que dava, era mais rústico, né? Foi criando isso de vez em quando, vendia, né? E para a terra o pai tinha carro de boi, tinha arado ou não tinha? Pai tinha. Tinha? Tinha. Ele arava? Arava. Isso aí ele tinha a junta de boi, né, que puxava o arado. Então nisso aí ele tinha. Tinha aquele carro de boi barulhento que passa nessas coisas rurais aí, né? É aquilo ali. A minha madrasta que acabou com aquela coisa ali, ele tinha. Ela não gostava? Não, depois que o pai morreu, ela... Ah, ela... Deu fim, né? Tá, então, sim. isso aí ele tinha. Não era coisa de bom que nós tinha isso aí. Uhum. Eu tinha perguntado para a senhora, dona Vicentina, no negócio do... como que fazia na hora que ia nascer seus irmãos? O pai ia buscar a parteira? Como que era? Buscava. Buscava? Buscava a parteira. E o que falava que ia acontecer? Que falava nada. Então, é isso que eu quero saber. Não, não falava nada. Tá, mas não avisava, vai nascer irmão? Não, a cegonha vai trazer? Não falava nada. Nem não, falava nada? Nada, não falava nada. Não, hoje, depois eu ia falar cegonha. Não, lá não. Não falava nada? Não falava nada. Aí quando nós vimos neném chorar, aí às vezes nós íamos lá no quarto, nós víamos, nós olhávamos a criança, admirávamos a criança, mas ninguém nunca falou nada. Não falava? Não, capaz, não tinha nada disso não. E a madrasta não fazia resguardo, dieta, não? Fazia. Fazia? Fazia. Como que era a dieta dela? Ah, tinha aquela bobeira lá no dieta 40 dias, que não podia comer qualquer coisa, só comia aquelas coisas de galinha cozida, né, com farinha. É. Aquelas bobeiras ali. Uhum. A criança não podia receber... visita no dia do sétimo dia, que morria. Uhum. Aquelas tolices boba. Tudo quem disse. E o umbigo da criança? O que fazia? Só lembra? Ixi, meu Deus, outra bobeira. Aquele umbigo teria que ser... eles enterravam... Não, até que então tudo bem. Eles enterravam no pé de uma cruz. Era isso. No pé de uma cruz? De uma cruz. Tanto faz de homem e de mulher. Tudo. Era uma cruz, tinha uma cruz, que o povo era muito religioso, né? Uhum. Então todo mundo tinha a cruz no quintal. Então ali sim, o pai fazia isso mesmo, era na cruz. Porque eu já escutei alguns falar assim, que o menino enterrava na porteira, no pé da porteira, para virar um fazendeiro, né? E a menina enterrava no pé de uma roseira, para dar bonita a menina. Não. Essa aí não era lá? Não, essa aí não. Não tinha, né? Não, lá eles eram movidos pela fé, então não, isso aí não. Tanto o pai rejeitava qualquer coisa de crendice. A minha madrasta gostava. Ela gostava? Ela gostava de crendice, o pai não. E benzedor tinha lá? Não? Ah, ela era uma própria benzedora. Ela era? Nós zombava dela, meu Deus do céu. Então a senhora não acreditava nas coisas que ela fazia? Nunca acreditei. Nunca acreditou? Nunca. Deus me deu uma graça tão grande que eu nunca acreditei. O povo ia procurar ela? Procurava. Procurava? Procurava. Caía lá, quebrava, sei lá, danado das plantas lá. Ela falava cozinha, eles falavam cozinha, que é bobeira. Ela fazia garrafada também? Não. Fazia? Não. Garrafada não? Não, garrafada não. Mas ela receitava as ervas? Não, também não. Também não, ela só benzia? Só benzia. Ela benzia com planta ou benzia com rosário? Como que era? Não, nem com planta, nem com rosário. Sabe o que ela fazia? Não. Ela fazia um tipo de um travesseirinho de pano e ficava com aquela besteira lá costurando aquilo lá. Eles chamavam patuá, será que é isso? Não sei o que será que aquilo lá. Não tinha nome? Não tinha nome. Sei que era. A senhora não gostava mesmo, hein? Claro que não. Gostar daquilo, você fala, rapaz. É. E eu rejeitava se eu tivesse gostado, mas eu nunca gostei. E o pai não ficava bravo com vocês? De zoar com ela?
Ele ficava bravo com ela, porque ele não gostava. Ah, ele também não gostava? Ele não. Mas foi ele que escolheu ela, né? É, mas ele escolheu de besta. O velho foi uma besta. Ah, é. Então, a gente fala a verdade isso. Ô, dona Vicentina, a gente tava falando de comida, né? Vocês comiam algumas plantas diferentes? Né? Além de couve, alface, abóbora, essas coisas, chuchu. Por exemplo, taioba, broto de abóbora, caruru, bredo. Não, a serralha. Serralha nós comia, taioba sim. Agora nem broto de abóbora nós comia, dava mãe, nós não comia. Não comia. Ora pronobis? Sim. Ora pronobis é aquela de espinho que vai crescendo assim? Sim, sim, portanto eu tenho dela em São José. E a senhora usa ainda hoje a ora pronobis? De vez em quando, se der vontade, quando chegar alguém mineiro lá que quer. Ah, um mineiro que gosta. É, quando chegar alguém mineiro que quer, faz pra mim? Faz. E como é que a senhora faz? Aquela ali, rapaz, uma coisa, você tem que colher as folhinhas dele, não cortar, né? Não cortar? Não cortar, que se você cortar dá baba. Dá um visgo, né? É. Então você tem que colher com as folhinhas, se você quer lavar, tudo bem. E dá uma folgadinha com um pouco óleo, você não pode ter, pode tempero. Se pôr alho, tira o gosto. Se pôr alho, tira o gosto? Tira o gosto. Ah. Então você folga na gordurinha e põe uma aguinha ali pra dar uma cozinhadinha. E um salzinho? Só um salzinho. Esse é o tempero. Então não precisa de muito tempero. Não, pra ela ter um sabor dela. Ela tem o próprio sabor. Ah, parece com um gosto de frango. Gosto de frango? Gosto de frango é um sabor muito bom. Falar em gosto de frango e aquela erva lambari, sabe aquela peludinha? Peixinho. Peixinho, é. Sim, passa no ovo e frito. Bom. Fazia lá também? Fazia. Fazia? Bom. Sim. O que mais essas plantas diferentes assim? Deixa eu ver o que, que eu posso me lembrar, rapaz. Vamos ver se nós lembramos, sim. O que, que eu posso me lembrar? Aquele almeirão roxo vocês tinham lá? Muito. Muito. Aí, delícia. Bom, né? Muito bom. Aquilo ali nós trabalhamos numa beira de um rio. Por sinal, a cabeceira daquele rio que teve aquele desastre mariano, sei, né? Aquilo ali era nativo na beira do rio. Não precisava plantar, não. Cortava aquilo, nascia, pai, que fazia de sacada pra casa. Uhum. Abóbora d'água, você conhece? O que, que é abóbora d'água? Não conheço. O povo se trata cabaça. Ah, cabaça. Quando ela tá verdinha para nós... Dá pra comer, né? É, quando ela tá verdinha, é abóbora d'água. Você casca ela, corta, foga, uma delícia. Olha só. Agora ela começou a secar, não presta. Aí não presta, amor. Não, né? Aí não. E tem uma outra que é aquele que é bucha. Já comeu bucha quando tá bem novinha mesmo? Nunca comeu. Bucha, aquilo é veneno, não? Então, é meio esquisito, né? Mas quando ela tá bem pequenininha mesmo, assim, da grossura de um dedão, assim, dá pra comer aquilo cru até. Eu já comi. Credo. Credo. Mas que gosto tem aquilo? É porque eu gosto um pouquinho de sabor amargo. Ele tem um ligeiro sabor amargo e parece um pepino, crocante igual um pepino. Rapaz, mas aquilo não seria veneno? Tem impressão que fosse veneno. É, eu acho que se deixar crescer mais é ruim. Eu é acho ruim. Que eu, pra nós não tinha impressão que fosse veneno. É, não. Porque tem um cheiro muito tem forte, um enjoativo, forte, é verdade, né? Uhum. Então, rapaz, tem algumas coisas lá que a gente comia. Hoje posso até que eu esqueci. Esqueceu o que comia mais, né? Esqueci de muitas, mais, que né? Muitos anos eu saí de lá, né? Aquela beldroega, tem uma beldroega que é dá gostosa. Aquelas flores coloridinhas. Gostosa. Não é gostoso aquilo? Aquilo é bom, né? Um gostinho azedinho, gostoso. Muito bom. Você chamava de beldroega ou Major Gomes? Não, é beldroega mesmo. Beldroega chamava, mesmo, né? Sim. E cada então, lugar tem um nome. É, cada lugar um nome. Então era isso, essas coisinhas nossas. Couve, a gente plantava couve. Couve não tinha muito. Tinha um brejo assim. Aí esterco lá, tinha muito plantar couve. Alho, nós só comia plantado em casa. Só de casa? Só. Não, eu falo assim que nós parecia índio. Parecia. Tu sabe o quê? Eu falo, mas tem sangue. Sabe o que nós comprava? Querosene, sal e um litro de gasolina por não sei quantos anos, que era só para acender aquele bingo. Ah, o isqueiro? É. Ah! É, a gasolina era só pra acender, o que que nós tava de bingo. E então a senhora fumava, pitava um cigarrinho? Não, graças a Deus não. Os homens só? Só a minha madrasta. A madrasta fumava? Fuma de rolo? Nossa, o pai xingava ela mesmo, pelo amor de Deus. É. Mas agora em conversação eu te falo, aquilo que ela não foi legal pra nós, a mãe dela, o pai dela, os irmãos, que carinho com nós. É. Nosso Deus quer saber o que é carinho. Mas vocês moravam junto ou não? Não, nós morávamos uma distânciazinha, eles moravam bem para baixo. O pai dela, que a chamava Juvelino, todo sábado ia lá em casa me buscar. Chegava lá e chegava e falava que ela vinha buscar o Zezinho. Ah, tem que falar com o Zezinho. Mas buscava para quê?
E levaram pra casa deles lá. Pra passar o dia lá. Passar, é, à tarde assim, tinha Avelino, tô chegando. Uhum. Levava, e ele bebia. Uhum. Então levava eu pra lá, chegava lá, ia pra venda lá, lá era venda, né? Ia lá pra venda lá e vinha cantando. Aí a irmã da minha madrasta, tia Maria, cobra a cabeça, que o pai inventa que lá. Ele vinha cantar embaixo. Eu falei, ó, cobri a cabeça pra quê, tia? Não, não faz, quem tá dormindo. Ele chegava. Chegava, chamava a minha avó, que é a tia Rita, né? Quando ali ia pro fogão, ele ia lá com a luz, o querosina, né? Vou sentindo. Eu fazia de quem tá. Se chegar a segunda vez, eu sabia que ele tinha trazido doce, né? Ai, trazia doce pra vocês. Aqueles doces de leite, aqueles trabetão doce de leite, né? Uhum. Então, se você levantar, é mais depressa. Ia lá pra sentar na taipa do fogão e ficava feliz da vida lá. Uhum. Lá a tia Rita fazia carne, tudo que fazia, nós comíamos junto. Então, no dia que aquele lá morreu pra mim, foi difícil, rapaz. Aí você vê bem que ele morreu, eu era muito criança. Eu não sabia o que era morte, né? Eu vi ele morrendo, vi eles rezando na hora da morte dele. Depois não deixaram mais ver ele, só de noite. Era um dia frio, assim. Aí eu fui e falei, cadê o tio Avelino? O tio Avelino não tá na cama, cadê ele? Aí sentou um senhor, assim, aquela capona de cavaleiro que ele tinha, né? Aí eu fui encostando perto dele. Eu falei, o tio Avelino hoje não quer que ele me pegar apanhando no colo. O tio Avelino hoje não quer me cobrir. Eu fui encostando. Aquele senhor teve dó de mim, pegou aquela capa e cobriu. Quando eu olhei pra ele, aquele barbudo branco, você tava correndo. Acabou. Então, a única lembrança de morte do tio Avelino foi isso. Mas era gostoso, né? Dona Vicentina, a senhora falou do barbudo branco, né? Uhum. E Sombração, nunca escutou a história lá? História sim, história tinha. História, porque veio, a senhora não viu, lógico. Louvado, né? A minha madrasta via. Ela via. Ela via. Conta uma boa aí pra nós. Pelo amor de Deus, essa daí morre de dar risada. Ela cansou, nós ia buscar lenha, veio levar café na roça, comida pra meu pai e companheiro. Tinha um lugar que nós tratávamos de morro do Jumentino. Então tinha aquele trio assim que decide puxar lenha, né? E lá pra baixo, tá com a sua água, tudo. Quantas vezes aquela mulher disse que via a galinha descer com o leitão atrás, outra hora a porca com um monte de pintainha atrás. E ela via de fato, tá? De fato. Então teve um tempo que eu ficava muito bronqueada com ela. Nós saía e cortava aqueles fechos de lenha, né? Eu era capirrainha. E ela com aquele fecho de lenha, quando ela tinha um carminho lá, que ela começava trançando na minha frente pra lá e pra cá, era ponta de lenha, nós falava rabo de lenha. E batia aquele, falei, tiada, essa mulher tá me tocando, esse gai ficava para trás. Aí ela ia calada, não falava nada. Depois que chegava em Gacá, contava que tinha visto coisa. Por isso que ela ficava desviando. É, assim? Marimbondo, ela fala que era enxame de marimbondo. Ah. Aquele enxame de marimbondo que passava por mim e entre minhas pernas que pretejava. Assim, você viu? Eu só falava, não vi nada. Eu era bem sincera. Não vi nada. E ela bebia, não? Não. Ela não tô vendo bebia? Não. Ela via mesmo as coisas? Ela via. Isso é uma coisa de descendência deles, né? Uhum. Que meus irmãos, os filhos, ela também disse que via. Via também? Também via. Isso é descendência deles pra lá, né? A senhora falou que não sei quem vinha cantando, era o pai da sua madrasta? É, é. Ele vinha cantando? É, vinha cantando. O que ele cantava? Ele cantava lá, como é que é? Tico, tico, tarará, não sei o que que tem lá, eu não lembro mais, porque eu era criancinha. Ah, era criancinha. É, eu era criança. Nossa. Ele vinha cantando. Você quer até tinha uma voz bonita. Você, a única frase que eu lembro é cantar tico tico tarará, se danada é lá. Não lembra mais? Não lembro. Não lembro. E desse tempo eu só não lembro nenhuma música que vocês cantavam, não? Cantiga de roda, nada? Cantiga de roça? De roda. Não, aquela? Não, lá não o tinha. O cravo, brigo. Não, lá não tinha isso, não. Nada? Ninguém cantava? Não tinha isso, não. Mas nas festas cantava. Não tinha festa? Não tinha festa. Ah, não, festa São João não tinha? Não tinha. Festa Santa Cruz não tinha? Não tinha. Não? Não tinha. Vocês não faziam festa? Não existia. Que não, isso? Não eu ia existia. Perguntar de doce, quem se fazia doce e tudo? Não, pra lá festa. Não existia, não. Não tinha não, festa? Não tinha. Lá não existia isso. Ó, Dona Vicentina, ó, primeiro, eu já entrevistei umas 500 pessoas. Sim. Primeira vez que eu ouço alguém falar que não tinha festa. Sim, não tinha. Mas vocês não iam festa em outro bairro, assim? Não, aqui não tinha festa não, velho. Lá não existia festa. Não existia mesmo. E diga.
A única coisa que tinha lá que nós ia, que dia 24 de São João, nós ia na missa, num salão que era... que o tio do meu pai lecionava lá. Só a missa. Só a missa? Só a missa, tinha festa. Mas vocês rezavam em casa ou não? Rezava. Rezava? Opa, rezava. Todo dia? Todo dia. Que hora que rezava? Ah, assim que anoitecia, rezava o terço. Todo mundo sentava, o pai? Todo mundo. A madrasta também? Todo mundo. Todo mundo. Todo mundo. Rezava o terço todo dia. Todos os dias. Mas não era cantado o terço? Não era. Não era cantado, não. Não era terço normal. Eu ia perguntar, quando morreu, né, o pai da sua madrasta, vocês cantaram, o pessoal cantou em excelência ou não? Cantou. Cantou? Era rotineiro, né? O Senhor Amado? É, cantou. Rotineiro aquilo ali, né? Era rotineiro? Era rotineiro. Aquilo era rotina. A senhora não lembra como que cantava aquilo, né? Em excelência? Até se eu ouvia cantando, eu me lembro o som dela direitinho. Mas a melodia como que era? Não sei o que tem lá, Jesus amado, não sei o que ela mais. Eu me lembro o som certinho que cantava. Uh-huh. E até hoje canta. Tem um mês que eu fui na minha terra. Ah, lá canta ainda? Ainda canta. E circo não aparecia lá? Também não. E cigano vendendo as coisas? Ah, praga, aquilo lá aparecia. Aparecia? Vendendo não, parecia roubando. É? Não vendia nada, roubava. Eles não vendiam nada? Não vendia nada. Nem consertava tacho, não, nada? Não. Eles passavam pedindo. Então a turma tinha medo deles? Tinha medo, passava pedindo. O pai não falava que eles podiam roubar vocês? Não me lembro, não. Não? Eu só lembro que a madrasta não deixava a gente ficar fora. Não deixava conversar quando eles... Não. Sair pra rua quando eles estavam lá? Chegava, pedia galinha, pedia essas coisas, às vezes ela dava, né? Uhum. É, quando exigia demais, ela expulsava eles de lá, pronto. Sei. Então é só isso. E escola? A senhora foi na escola? Também lá não. Lá não? Lá não. Não, então até 25 anos a senhora não foi na escola? Não. Eu aprendi pouquinha coisa, que o meu irmão me ensinou um pouco. Eu, meu filho da madrasta, que foi na escola. Porque eu não tinha tempo, eu trabalhava, né? Não tinha tempo? Não, cuidava dos filhos da madrasta. E aonde? Então, meu irmão, depois que ele foi na escola, ele me ensinou. Aí eu vim de lá sabendo alguma coisinha. Agora, aqui em São José eu estudei. Um pouquinho numa escola, um pouquinho na outra, né? Que me garantiu pelo menos o meu jeito de viajar sozinha. Uhum. Trabalhei em boas firmas, graças a Deus. Uhum. Então, isso aí me ajudou. Mas, oi, diga. Mas lá na verdade... Tu sabe o que era o último grau de estudo lá? O manuscrito que tinha do meu pai. Era o último. Quando fazia o manuscrito, acabou. Poucos faziam, né? Poucos. Porque tinha que trabalhar. Criança ia na escola, tinha que vir correndo para a roça. Não tinha tempo, né? E roupa que usava? Que roupa que usava? Roupa de saco. Saco? É. As roupas de pano de saco eu usava. A madrasta fazia? Fazia. Ela tinha uma máquina? A minha mãe tinha deixado uma máquina. Deixou uma máquina? A minha mãe deixou uma máquina. Então, uhum. Então é isso. Aí depois de muito tempo, começou a comprar uns tecidos esquisitos, uns tecidos grosseiros das quantas lá. Uhum. Nem sei que nome que dava aquilo ali. Uhum. E às vezes fazia alguma roupa com aquilo ali. Sei. E sapato vocês tinham ou não? Também não. Quando que a senhora lembra que a primeira vez que calçou alguma coisa no pé? Ih, rapaz, isso aí já tá bem perto do meu casamento, quando meu irmão me deu dinheiro que eu comprei. Lá não, ninguém tinha sapato, ninguém. O pai então não dava dinheiro pra você, mulher? Dinheiro dá dinheiro da onde, que eu queria te perguntar? Da onde saía dinheiro? Não tinha. Dinheiro que tinha lá quando matava um porco, vendia uma galinha. Raramente uma criação quando eu tinha uma vaca, isso era raramente, né? E lá não tinha dinheiro, não. Não existia. Então, mas assim, um batom, um esmalte... Tem alguém que conhecia isso? Brinco... É doido. Nada disso? Ninguém. Não é nada. Lá não tinha disso, não. E no cabelo, o que vocês passavam? Era o sabão de cinza mesmo? Cabelo, rapaz, o que que mais passava? Você já passou banha de porco no cabelo, não? Raramente. Às vezes, alguma vez, eu lembro que nós lavava com babosa. Com babosa? Babosa. Uhum. Então lá tinha uso, às vezes, lavava com sabão, outra hora aquela vassoura. Ah, o povo dá vários nomes à vassoura. Goxuma? É. Aquilo ali a gente quebrava ela assim na água. É uma beleza macia o cabelo. Ah, é? Olha que interessante. Ela espuma aquilo, macia o cabelo, é uma beleza. É a goxuma mesmo? É a que é ruim de arrancar, é, né? É aquela danada ali. É aquela mesmo, é aquilo ali. É. Olha aqui. E a água, você lembra, você pensa o que nós passamos no cabelo algumas vezes? Abacate. Abacate é uma beleza. Ah, abacate. Abacate é uma beleza, macia o cabelo. Macia o cabelo. Macia o cabelo. Fazia o tipo do creme rinse, sim, assim, né? Sim. E então, até então,
Mulher não cortava cabelo, tinha cabelo enorme. É isso que eu ia perguntar. É, cabelo enorme. Amarrava, então. Aquilo que é. Aí no meio da semana nós penteava aquele cabelo e fazia aquelas famosas toucas no cabelo e ponhava o pano em cima. Uhum. Aí a semana inteira, só cortava o cabelo. Ficava uma semana com o cabelo enrolado assim? É que a gente lavava, a gente penteava e enrolava de novo. E tinha que secar bem, né? É. Porque se não secasse. Era enorme, aquilo... cabelo enorme, né? É. Então a gente, só no domingo quando a gente ia pra missa, cortava o cabelo. Só isso. Mas o tempo todo o cabelo bem enrolado. Então, era na bem missa, cuidado. Na missa aí é bonita, então, né? Era de lei, né? É. Aí já ficava de zoia, né? Eu tenho que mandar mais arrumadinho, né? Na uhum. missa nós ia. Então lá, às vezes, o ator nós brinca assim, nós tinha roupa de missa, né? Que a roupa só de a missa. Só de a missa? Só de a missa. Uhum. Rigorosa, né? Chegava, tirava, lavava, guardava. Tá, mas vocês iam pra missa bonita, mas e o sapato? Descalço? Não tinha sapato. Era descalço mesmo? Não era descalço mesmo. Não uhum. tinha sapato, não. Uhum. Esse era todo mundo lá, ninguém tinha sapato, não. Eu tô vendo uma caninha do brejo ali atrás. Foi isso. Eu queria saber de vocês, o que que fazia quando ficava doente? Tomava remédio da roça, assim. Não tinha médico, eu não conhecia médico. Não conhecia? Não conhecia médico. Remédio da roça. Só remédio da roça, assim. A senhora lembra algum remédio que a senhora usou quando era criança? Ah, lembro. Ou ficou guardado? Lembro, rapaz, pra quando era gripe, febre, nós arrancávamos essa raiz de sapê. Raiz de sapê? É, raiz de sapê. Portanto, ela é uma pra beleza. Febre. É pra febre. Ela é uma beleza quando criança nasce no dente, tem aquela coceira nos dentes. Tomou chá daqui na beleza. Isso, pra isso eu já escutei. É, e na ela... gengiva, assim, quando sim, tá brotando o dente, sim. né? Aí nós cozinhava aquela raiz de sapê, um punhadinho de café limpo e raiz de capeba. Capeba? A capeba é aquela folha redonda, sim, assim? Sim, aquela. É. aquela. E tomava, era uma beleza. Muito boa. Que legal. Era só isso. Aí quando dava assim, barriga inchada, essa coisa, nós tomávamos um mata-mango. É, mate-mango. É, o chimango. O chimango, que dá uma florzinha. Sim, lá se tratava João Magro. Era aquilo ali. Como é que se tratava de? João Magro. João Magro? Ah, esse nome nunca escutei. Lá era pra mim, João Magro. Aqui que eu aprendi o nome mate-chimango. Eu escutei Rubim também. Também esse nome. Rubim também. Sim, sim, também. João Magro. É João Magro, era João Magro. Ah, aprendi mais um nome, que legal. Então era isso lá. Então, rapaz, pra tosse, o pai pegava essa, cortava essa peixe. Essa peixe. É, ponhava e laçava no fogo lá, raspava aquela raspa ali, espremia aquele cardo. Sim. Dava pra curar a gripe. Era bom. E sabugueiro usava ou não? Ah, usava sim, quando era tosse coqueluche, né? Uhum. Ela era coqueluche, era tosse com preto, sei lá das quantas. Sei. Né? Então era pra isso. Sarampo, quando tava pra bordar sarampo, era aquele chá daquilo. Sarampo, é. Também era aquilo. Guaco usava? Não conhecia. Não lembra guaco? Não, não conhecia. Não conhecia o guaco? Não, não, lá não tinha. Aquele favacão que cresce grande. Sim, sim. Aquilo lá é bom pra tosse também, tosse, né? Tosse também, aquilo não tinha e eu tenho dele até hoje. É isso. E pra verme? Não, peraí, tem mais. Pra verme, vocês usavam alguma coisa pra Santa verme? Santa Maria. Ah, lá. É, com hortelã também, não? É, às vezes ponhava hortelã, raiz de picão. Raiz de picão. É, era isso. Aquele chifre ralado também. Também. Isso. Botava também? Também. Fazia o leite ferrado ou não fazia? Não, leite ferrado não, era só Já isso. Ouviu falar do leite não, ferrado? Não, não, isso eu não sei o que não. Leite ferrado pra verme, eles vermeiam uma ferradura. Joga no leite com hortelã, Jesus. Chifre ralado e erva de Santa Maria, tudo isso aí é tudo Não, saber. Isso não, isso aí não, isso aí não usava não. Ah, olha só. Ah, o pai, tudo que tratava de ferradura, o pai tem uma certa superstição, o pai falei, superstição nenhuma. Ah. Isso aí ele não aceitava nenhuma. Não? Nenhuma. Não, mas ferradura tinha que ferrar os animais. É, não, mas muita pessoa usa como amuleto, né? Ah, tá. Entendi. É, usa como amuleto. Não, né? Mas esse do leite ferrado, eu acho que é por causa do ferro que passa. Não, isso aí porque pode ser. Que a criança ser. Tá fraca e sim. já passa o ferro, entendeu? Sim, pode ser. Não pode. É de simpatia, não. É, mas hoje o povo usa por bobeira, né? É. Mas e pra nós, esse não chegamos a usar, não. Não? Não, esse não. Então, e vocês eram católicos, a senhora sim, continua católica? Continuo. Continua. Continuo. Uhum. E não me sai dessa, não. Não. De jeito nenhum. Nem. Dona Vicentina, aquele tempo as coisas eram bem diferentes de hoje, né? A senhora tá me contando, né? Ah, sim. A senhora tem saudade desse tempo? Se eu tenho saudade. Se eu te dizer a realidade, se eu te falar contigo o que é saudade, às vezes sim. Pouquíssima coisa. Muito pouca coisa. Do que a senhora tem saudade?
Deixa eu ver o que, que mesmo que podia ser. Saudade. Rapaz, e poucas coisas que nós tínhamos quando nós íamos à missa, as primas. Nós éramos 14 primas, rapaz. Acho que era 14. Então tinha saudade da bagunça. Não, não era bagunça, não. Não? Oh, rapaz, não fala bagunça comigo, não. Bagunça que eu falo da alegria, né? Nesse sentido. Não, junto. De estar junto, é. É isso que junto. Eu falei. É, é junto. Então, aquilo onde é que ia uma e a outra. Uhum. Mas e a missa? Você pensa que um disparava para o lado? Não, todo mundo juntinho. Se estava andando em roda da igreja, que era o costume das mocinhas fazer, né? Todo mundo ali junto. Ia para a estrada fora, todo mundo juntinho. Não tinha briga, não tinha essas picuinhas que tem hoje. Não tinha nada lá, velho. É, quando tinha terço, que às vezes fazia novena, né? Então, aonde a imagem ia, ia tudo. Corria, não sei quantos dias novena, corria, rapaz, corria tempo. Ia todo mundo, já. Todo mundo, opa, era lindo. Então, quando não chovia, assim, ainda não chegou nessa parte, né? Quando tinha muita seca em Minas, né? Aí tinha uma senhora rica lá, a Amélia. A Amélia fazia penitência e o povo acompanhava, carregando uma cruz. Ela não voltava atrás, ela saía de casa, com dedicado brocos de pessoa, levando uma cruz, toda a casa esparava naquela cruz que eu te falei, do quintal, e rezava. E ia andando. Enquanto não chovesse, ela não parava. E Deus dava graça. Então era lindo, isso aí não aguçava muito. Então era momento de fé, né? Então, dessas coisinhas assim, que relatado muito, eu estava vendo mesmo falando muito relatado a fé, não em outra coisa. Nisso aí, a vez, naquele bom tempo, a gente tinha saudade, né? Que nós temos hoje saudade de hoje fosse assim. Enquanto nós vemos dentro das igrejas, qualquer que seja a religião, está vendo coisas que não compensam, né? E naquele tempo não era assim. Então, disso, de ter ali uma pessoa verdadeira com Deus, sem fingimento, sem dizer, não, aqui na igreja eu sou uma coisa e lá fora eu posso ser outra, que não é. Né? Então, não é isso, não. Hoje eu falo muito com o povo, falei, eu viajo, hoje eu viajo muito. Viajo, e Deus. Tem hora que, por hora da nossa companhia, eu me prefiro muito eu ter sozinha. Adoro eu ter sozinha. Porque daquela história, eu sozinha, naquele meio está eu e Deus. Né? Então, não gosto de nada aqui. Qualquer uma coisa diferente para mim não me leva a nada. Dona Vicentina, a senhora tem algum sonho, alguma coisa que a senhora quer realizar ainda nessa vida? Se eu te digaria, não. Agora, quando você escuta uma pessoa que não tem sonho, eu te digo com toda sinceridade, não. Nenhum. Porque tudo que Deus tinha que me dar, eu realizei todos. Viajo. Hoje eu não estou falando que isso é sonho. Porque hoje é possibilidade de eu viajar. Eu viajo. Então, mas o que é a coisa que a senhora mais gosta de fazer hoje? Ah, hoje eu gosto de viajar. Viajar? Gosto de viajar. Opa! E quando a senhora viaja, a senhora vai fazer o quê? Vai visitar amigos, parentes? Viajo. Visito parentes. Eu não estou. Vou conhecer coisas da cidade. Vai conhecer as coisas da cidade? Sim. Viajo. Estou em pousada, hotel, beleza. Chegar. Uhum. E gosto disso. A senhora gosta de viajar? Gosto. Que coisa melhor. Qual é o dia, o mês que a senhora nasceu? Eu nasci em maio. Maio? Uhum. Que dia de maio? 18. 18? Sim. Legal. Então, rapaz, são pequenas coisas, agora te falando, tem coisas. Saudade, poucas coisas de saudade. Hoje a maneira não fala assim, estou vivendo aquilo que eu gosto, viajar. Tranquilo. Então, isso é. Meu ideal é isso, viajo. Sossegadinho. Então, por isso que a senhora está aqui hoje? Apesar de ser grandes amigos, sabe? É. Apesar de ser grandes amigos, então há tempo que nós estamos programados para ele, né? Uhum. Então, hoje estou aqui de 19 viagens para minha terra do meio. Bora, gente. Só vai para Barbacena de novo? Hoje de novo. Viajo de novo. Só tem muitos amigos lá? Tem. Parente? Tem. Uhum. Minhas primas, tudo lá? Todos lá. Irmão só tem dois, pai. Então,
É, pai já foi há muitos anos, madrasta também já foi, então tenho dois irmãos. E a senhora teve filhos? Tenho. Tem? Tenho. Tem ainda, né? Tenho. Tenho quatro filhos, tenho uma menina e três homens. Foi tudo aqui em São José? Não, o primeiro veio de Minas. Ah, já veio de Minas, primeiro já. Primeiro já veio de Minas. Ah, vocês ficaram um tempinho lá, sim, né? Sim, moramos dois anos. Dois anos lá. Dois anos, é, moramos dois anos lá. Uhum. Então o primeiro chegou aqui, né? Chegou num dia, no outro dia fez um ano. Uhum. Eu esqueci de perguntar alguma coisa, dona Vicentina, que a senhora gostaria de falar? Não, quem diga, acho que não. Acho que não, posso até. Mas acho que não. Eu perguntei bastante coisa, né? Perguntou. É. Então, é do estado de Minas, não sei se você conhece alguma coisa do estado de Minas. Nesses dias que eu vou lá agora, acho que eu vou com uma festa boa, pai. Uhum. Nossa Senhora das Mercês. Ah, eu te contei do rio que tinha Armeirão Roxo, que eu não acabei de te falar. Esse rio é aquele rio Mariana que teve a cabeçada. Ah, falou, é. Cabeceira do rio cabeceira, Mariana. Né? Cabeceira do rio Mariana. Ah, uma coisa. Quando a senhora falou que as meninas andavam em roda da igreja... Sim. O que, que era isso? Por quê? Por quê? Era costume andar, gostar tanto, mas é uma amizade tão... Mas gostava de andar contando caso. Ah, ficava contando caso? Hoje não existe, mas uma pegava na mão da outra, passeava na roda da igreja, quando sentava tudo junto assim, dava risada das mesmas coisas, contava caso, onde uma ia, a outra ia, vinha embora numa alegria danada, e tudo bem. Então nossa brincadeira era essa. Então foi... Hã? Diga. Foi muito bom, rapaz. Bom mesmo. Um respeito total com os idosos, que hoje não tem, né? Uhum. Os tios, rapaz, os tios meus, coisa que a gente tratava com o maior respeito. Não só eles, todo mundo, né? Então eu tenho muita saudade. Uhum. Saudade de quando eu ia visitar. Nós adorava visitar aquele casalzinho que nem tinha filho, né? Aí depois juntava eu e meus irmãos com parte de pai. Chegava no domingo, depois da missa. Às vezes eu não ia todos os domingos, mas quando chegava de tarde, nós ia tudo visitar aquele senhorzinho lá e fazia festa. Era gostoso, nisso a gente tinha saudade, que era muito bom. Uhum. Quando eu estive lá agora, eu passei até na tapera deles, de um casal que não tinha filho, que deixou muita saudade. Só de olhar aquilo ali, revivendo aquele tempo. Sabe que esse senhor, ele tem, já tem muitos anos que faleceu, no quintal dele tem aqueles pés de manga que ele plantou, pé de laranja. Ele era meio supersticioso, ele gostava de picar aqueles pés de manga para produzir, né? Uhum. E pregar aqueles pregos lá, encontrando tudo isso nesses dias para trás que eu tive lá. Tava lá? Tá lá até hoje. Tava lá não, tá? Tá lá. Tá lá. É. E os causos que as primas iam contando? Só não lembro nenhum causo. Não. Não? Não. Não tinha uma coisa assim, não sei se a senhora lembra, que a senhora falou que não era muito de crendice, né? Sim. De descobrir o nome do namorado, pedir para Santo Antônio. Não. No prato, assim, não tinha aquelas coisas no espelho. Não, mas a senhora lembra que tinha isso, não? Não, lá pra nós não. Lá tinha outra coisa. O que, que era pra descobrir o nome do homem? Olha que besteira mais boba, né, rapaz? Na noite de São João, antes da meia-noite, ela tinha uma costume de pegar uma faca que nunca foi usada e só aquela na bananeira. No outro dia ela amanhecia com todos os letreiros ali. E quem descobria aquilo? Eu me lembro profetamente letras. Aparecia as letras? Aparecia. Mas a letra era da inicial do rapaz, quem que diz agora? Outra besteira que ela tinha. Isso aí nós dava muito risada. Nós tinha que se pegar uma faca e lançar a faca no chão assim, pro lado. Que ela virasse pra lá, teria o pretendente. E aí foi verdade. Isso aí foi. Foi mesmo. Exatamente. A gente deitava a faca no chão, daquela batesse, virada pra lá era. Olha. É, isso é verdade. Isso aí foi fato mesmo. Então é realidade. Então não é tudo crendice, né? É. Não, é uma crendice. Eu te digo assim, é uma crendice. Porque Nosso Senhor abomina, né? Se tu olha na palavra de Deus, o que que ele diz? Os adivinhões, os feiticeiros. Não sei se ele tem bem isso, né, da palavra de Deus, né? Então, aí a gente diz que é crendice. Ele proíbe a gente acreditar em agouro de passarinhos, né? Então, a gente diz que é crendice, que não pertence a Deus, né? Agouro de passarinho? É, os agouros de passarinhos, né? Tem muita pessoa que vê um passarinho piar por aí. Ah, hoje morreu gente. Uhum. E tem lá no costinho onde eu morro. Ah, hoje morreu gente. Então, é crendice, né? Que Deus não quer isso, né? O Senhor Deus, tudo de nós, Ele sabe, né? É.
Legal. Então, rapaz, é a vida é essa. Obrigado, então, dona Vicentina. Rapaz. Ficou muito legal, viu? Então, se você vê bem, conta coisa diferente do nosso tempo, né? Muita, né? Muita diferença. Agora, nós, ainda no nosso tempo atual, hoje, remédio pronto, nós usamos muito remédio pronto até. O que vocês usaram? É, nós, esse Mekcha Pitanga, para pressão alta, uma beleza. A folha ou a folha? A folha. A folha. Faz um chá? O chá dela é uma beleza, pressão ferve alta. Ferve a água ou não ferve? Ferve a água. Para pressão alta? Para pressão alta, uma beleza. Isso eu não sabia, não. Sim. Uma vez um garoto, se não, foi, não teve infarto, por a mãe dar o chá. O médico perguntou, o que vocês deu que não infartou? Uhum. Então, o chá da pitanga. Chá da pitanga. É, nós temos muito remédio que nós usamos. O broto da goiabeira também, né? Quando tá com curso, né? É, eles falam isso. Mas aquilo ali não é tão bom, não. Não? Não, aquilo eu não gosto. Não. Porque é bom pra começar, sabor, né? Não, pra começar, se você tá com dor de barriga... Ah, pode ser infecção, né? Então, se ela prende ali, ela não faz bem. É. Quebra-pedra que o povo usa. Nunca falo que alguém usou quebra-pedra. É, ele é tóxico, né? Se usar muito, né? Nem que usar muito, você enche o coração. É. O próprio médico fala, enche o coração. Então, o povo usa remédio errado, mas tem bons remédios. Tem bons remédios, bom, né? Bom remédio, nosso Deus. Boldo, a senhora usa? Boldo, aquele amargo. Se eu te digo que eu uso, eu vou te dizer que não... Porque eu não preciso usar. Uhum. Mas o povo usa. O povo usa. Agora, esse tal que eu te falei contigo é tal João Mago, né? João Mago, é. Em vez de usar o bordo, usa aquilo. É. É muito melhor. Eu gosto também. Então é bem melhor. Gervão. Né? Gervão, não usava Gervão? Conhece, né? Lembrou do... Quanta bobeira, né? Por quê? Mas Gervão é bom pra fígado também, pra barriga. Nada, que nós não tomamos nada. Nós fazíamos aquilo como crendiz. A senhora acha que é grandíssimo? Mas Gervão eu já tomei, é bom. Nós pedia aquilo como crendiz, aquelas florinhas dele, né? Azulzinha, né? É, aqueles trecos ali, nós pegava aquilo ali, pegava aquela bobeira na mão, se cair eu vou casar, não sei o que tem lá, que tolice. Ah, não, mas eu tô falando o chá dele. Não, o chá nós não tomava, não. Não. Não, chá não. Aqui nós pegava a florzinha brincando, uh-huh. brincando de aquelas flores, né? Brincando daquilo ali, uh-huh. Simplesmente, não era outra coisa não. Mas era brincando pra adivinhar alguma coisa, que a pessoa não quer nem falar. Não, né? Não falava o nome de quem achava que era pretendente, ah, se cair essas flores porque eu vou casar com ele. É bobeira, aquilo qualquer hora que você pega na mão, ela cai de tarde, a hora da cair mesmo, ela nasce e cai tudo. É crendiz, não digo ali, crendiz, né? Então era só isso, sabe? O resto, beleza. O resto, beleza. O resto, tranquilo. Então tá bom. Obrigado, dona Vicentina. De nada. Valeu, viu? Muito joia. Ó, acabou a bateria agora, hein? Tá bom, rapaz. É na hora certa. Eita.